Oi, como vocês estão? Começando mais um vlog por aqui. Hoje é terça-feira. Ontem eu passei o dia inteiro trabalhando, acabei não vlogando. Mas a gente começa o vlog na terça, não tem problema. Hoje o dia finalmente ficou um pouco mais nublado. Eu não sei por que as pessoas reclamam de dias nublados e frios. Gente, você já conheceu o calor do Rio de Janeiro? Vamos não reclamar quando ficar frio? Por favor, combinados assim? Porque eu odeio, odeio calor. Tipo, eu odeio calor. E agora que tá um pouco mais fresco, eu tô muito mais feliz. Vou começar a trabalhar, ficarei trabalhando o dia inteiro. Mas é isso que tem. Ah, e outra coisa é que eu tô começando a planejar os vídeos pro Natal. Então, se você tem alguma coisa que você quer muito ver em vídeos de Natal, comenta aqui embaixo. Quem sabe? Quem sabe eu faço a sua ideia. Tô prestes a sair, só pra poder mostrar o lookinho pra vocês primeiro. Bom dia! Hoje é quarta? Quarta ou quinta? Hoje é quarta? Não, hoje é quinta-feira. Ai, gente, eu não sei. Hoje é quinta-feira, completamente perdida. Hoje é quinta-feira, vou começar a me arrumar pra começar meu dia. Então vamos maquiar um pouquinho, depois de começar a trabalhar, começar o dia. Feira, e eu vou contar o ano no consultório da minha mãe, porque ele vai botar Invisalign. E aí eu vou no consultório da minha mãe com ele, depois a gente vai almoçar, depois eu não sei. Depois eu não sei. Oi, mãe! Oi. Dá oi pro vlog. Oi, vlog. Oi. Estamos indo para o dentista, que agora vai ficar com a Invisalign. Você tá muito animado? Não fica animado pra botar o parede. Justo. Tá bom, justo. Chegamos! Oi, mãe, dá oi pro vlog. Vai botar aparelho no mozão. Olha que bonito, gente. Hoje é Invisalign Day. Aí é assim, ó, tudo chique. Entendeu? Pra você vir botar seu aparelho. Aí, ó, Invisalign, lembrancinha de Invisalign. Você ganha kitzinho. Mãe, eu vou levar um, tá? Caraca, você tá vindo aqui pegar as grudas, tá bom? Não, mãe, amor, tem bolo, tem brigadeiro, eu quero. Acabou, agora a gente vai almoçar. Tô com fome. Gente, olha esse lugar pra comer no North Shopping. Olha isso. São vários mini restaurantezinhos. Mas olha que lindo o espaço. A gente decidiu comer nesse aqui, ó. Parrilha. É um lugar de carne. Olha que bonito. Ó, pedi uma carninha, arroz, molho de gorgonzola, farofinha e batatinha. Desse lugar aqui, ó. Achei muito legal. E vem nessa tábua aqui, que é quente, pra poder manter a comida quente. Vamos tomar um espumante, comer um amendoinzinho. E o Talon está fazendo um hambúrguer. Essa é a nossa sexta noite, gente. Bom dia! Hoje é sábado, só mostrando o lookinho pra vocês rapidinho. O vestido de oncinha é da Shein. Então hoje é sábado, gente. Ontem a gente fez hambúrguer. Não mostrei porque a gente tava com muita fome, a gente acabou comendo. E enfim, não deu pra mostrar. Mas hoje é sábado e hoje tem uma festa de família. A família do Tauan tá se reunindo aí no final do ano. Então vai ter essa festa de família. Vai ser o dia inteiro num sítio. Então passarei o dia inteiro num sítio comendo e bebendo. E eu acho que esses são os planos pra hoje. Não sei o quanto eu vou conseguir mostrar pra vocês, porque é muito difícil, tipo, ficar com a câmera, assim, com mais pessoas. As pessoas, às vezes, não gostam. Então, não sei o quanto eu vou conseguir mostrar pra vocês. Mas eu tento mostrar alguma coisa. Ah, e uma informação muito, muito importante. É, se você não tava aqui ano passado e não tava acompanhando,
A minha série de Natal favorita é Dash and Lily, que eu vi ano passado. E ano passado eu vi 4 vezes, porque eu vi a primeira sozinha, depois eu vi com a minha irmã, depois eu vi com a minha mãe e depois eu vi com o Tawan. Aí eu já tinha visto 4 vezes. Só que assim, são 8 episódios e cada episódio tem 25 minutos, então foi por isso que eu assisti 4. Esse ano eu já assisti também, gente. É muito incrível. Se você não viu essa série, tem que ver. É maravilhosa, é tipo, aí é tudo. Fechando. Olha só a franjela aqui, ó. Olha que coisa fofa. Olha que coisa fofa. Oi, lindão. Oi, lindão. O outro descendo. Vem cá. Oi, neném. Por que que te prenderam, meu amor? Você devia estar voando. Aqui, amor. Olha aqui, amor. Oi. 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 Eu vou te soltar, sem contar pra ninguém. Você devia estar voando, meu amor. É, te prenderam. Essa linguinha fofa. Bom dia! Hoje eu tô saindo com mamãe e Lita pra resolver umas coisas. Dia de meninas! Então hoje é segunda-feira, vai começar uma nova semana por aqui. Mas eu queria muito falar sobre ter ido pra igreja ontem. Então por causa da pandemia eu fiquei muito tempo sem ir na igreja física. E eu sou da nova igreja desde que ela surgiu, desde que ela nasceu. Então tenho que uns 18 anos de nova igreja, então eu sempre fui de lá. É tipo a minha segunda casa mesmo. E aí eu fiquei 2 anos sem ir no presencial por causa da pandemia e tudo mais. Eu fui poucas vezes mais pra resolver as coisas do Encena, que é o Ministério de Teatro. Então pra poder ensaiar o Natal e tudo mais. Mas não tava ainda frequentando a parte presencial da igreja. Eu estava só assistindo no online. Então eu fiquei muito tempo assistindo no online. Mas eu tava com muita saudade de ir pra lá. E cara, ontem foi bom demais. É muito diferente da presencial na igreja, sabe? Ai, gente, foi bom demais. Foi incrível. E acabou que eu nem sabia que era o dia de ligar a árvore. E depois a gente ligou a árvore de Natal. Foi super legal. Eu me senti muito feliz e muito completa, sabe? Muito esperançosa pro ano que vem. Então, foi muito, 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 muito bom. E agora eu voltarei ao presencial totalmente, entendeu? Vida normal que segue, que enfim. Estamos tentando voltar à vida normal. Então eu vou terminar o vlog por aqui, espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa like, que dá muita diferença pro meu canal. E a gente se vê na próxima semana. Uma ótima semana do lado daí, que seja uma semana incrível. E a gente se vê na próxima. Tchau!